Pessoal, mostrar uma dica para vocês, para você fazer na air fry, tá? Você passa requeijão. No caso, eu usei esse aqui, também light, que tem 57% de calorias reduzidas e 63% de gorduras totais. É requeijão reduzido em calorias e gorduras totais. Mas você pode usar o requeijão da sua preferência. E aqui, olha, você coloca fatias de mussarela e leva na air fryer por 3 minutos. Ele vai ficar assim tostadinho, tá? Muito delícia. Você vê se você precisar de mais minutos. Depende da sua air fryer, da temperatura que você colocar. Eu uso essa aqui, que é a Ninja. Air fryer Ninja, que ela também tem um panela de pressão também, ó. Você pode assar, grelhar, fazer crisp. Fica bem gostoso. Agora eu vou experimentar. Já fiz meu cafezinho. Olha, tem umas canequinhas aqui. Isso é a dica do dia e da semana. Pão com requeijão e mussarela na airfryer. Pão tostado. Isso, beijo. Tchau.